Como foi? Como foi que fez isso? Sei lá, só firmei os cotovelos e relaxei o corpite. Não é isso. Como encontrou a paz? Eu tirei seus pais de você. Tirei tudo. Eu deixei uma cicatriz incurável. A questão é essa, Shane. Cicatrizes se curam. Não, não se curam. Feridas se curam. Você tem que deixar o passado pra trás, porque não tem mais importância. A única coisa que importa é quem você vai escolher ser agora.